1998. Eu nunca vou esquecer. Nesse ano, ocorreram terríveis assassinatos nas Montanhas Arklay. Logo depois, a causa foi descoberta e o mundo inteiro tomou conhecimento das armas conduzidas pela empresa farmacêutica internacional Umbrella. O vírus brotou em uma pequena cidade nas montanhas, Raccoon City. Foi um golpe devastador que deu fim à pacífica cidade, graças à Fundação. Sem mais alternativas, o presidente dos Estados Unidos ordenou um plano de contingência: esterilizar Raccoon City. Por causa do terror causado à população, o governo americano decidiu decretar a suspensão das atividades da Umbrella. E mais tarde, suas ações caíram. E graças a esses motivos, a Umbrella estava acabada. Seis anos depois. Eu fui treinado por uma agência secreta seguindo as ordens diretas do presidente. No meu novo cargo, sou encarregado de proteger a família do presidente. Você, quem é de verdade? Por que não nos diz? Você está muito longe de casa, cowboy. Tienes minha simpatia. Acho que esse é um jeito estranho de quebrar o gelo. De qualquer maneira, você sabe por que estou aqui. Minha missão é resgatar a filha desaparecida do presidente. Como é? Você tá indo sozinho? Eu duvido que vocês vieram até aqui pra gente cantar Kumbaya juntinhos em volta de uma fogueira. Pensando bem, vai que vocês vieram. Ha. Ah, você é bem maluco, americano. Isso é uma ordem direta do presidente. E não vai ser nenhum piquenique. Eu só tô brincando, cara. Justo quando ia me encarregar de proteger a filha do presidente, a sequestraram. Essa é a única razão por eu estar nesta zona rural da Europa. Segundo a inteligência, dados fiéis indicam que uma garota parecida foi vista pelos arredores. Pelo visto, ela foi retida por um grupo ainda não identificado. Quem diria que meu primeiro dia de trabalho seria uma missão de resgate? Que frio! Estou congelando! Deve ser minha imaginação. Desculpa por a demora. Esse caminho te levará até a vila. Tá legal, pessoal. Eu vou dar uma olhada. Ficaremos aqui no carro. Eu não quero pagar nenhum ticket de estacionamento. Ah, sim. Multas. Boa sorte. Meu Deus, de onde é que vieram esses caras, hein? O que que tu falou, Playboy? Com licença, senhor. Eu gostaria de saber se o senhor reconhece a garota dessa foto. Que caralho estás fazendo aqui? Larga-te, cabrón! Bom, desculpe o incômodo. Huh?
Parado! Eu mandei parar!